Aqui é a alturinha da fogueira aqui em São João, ó. Vai ali assim, Dudu. É a maior fogueira do sudoeste do... Quer ir lá? Dá pra chegar mais perto lá? Só pra lá da máquina. Tá. Eu tenho um canalzinho no YouTube aí, daí, né? Essa aqui é uma das maiores fogueiras aqui do... A nossa é a maior do Brasil. Do Brasil. Vocês não querem sair na filmagem? Ó, essa aqui é a maior fogueira do Brasil, ó. Fogueira de São João, aqui de São João. São João, no Paraná. Dudu, vai lá que nós vamos... Ó o tamanho da criança aí, ó. Guindaste aí pra erguer. Ô Dudu, ó, o Dudu tá lá. A maior fogueira de São João do Brasil. Olha que coisa mais linda. Viu? Vai lá assim, Dudu, que deu. Só pra ter ali assim. Aí tá o Dudu, ó. Ô Dudu. É bonito aí ou não? Grandinha? É grande, a maior do Brasil. Essa é a maior. É. As bandeiras lá em cima. Tá doido. Ter aqui. Guindaste ali pra erguer.